A Força Nacional de Segurança Pública chegou ontem ao Maranhão para reforçar o patrulhamento em áreas indígenas no interior do estado, onde ocorreram conflitos que resultaram na morte de dois caciques. Os militares já estão em campo fazendo rondas. O envio da tropa foi autorizado pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. A Força Nacional vai permanecer na região pelo prazo de 90 dias que pode ser prorrogado se necessário.